Create awareness. Eu Observe. crio a consciência de autorrespeito para o Kalpa inteiro. I create Eu crio self-respect of the autorrespeito da imagem de perfeição. Image of all the virtues. A imagem de todas as virtudes. Very sweet, divine. Muito doce, divino, puro. The respect which is given. O respeito que é dado para a minha imagem. I give respect to everyone. Eu dou respeito a todos. New for the entire cycle. Para o ciclo inteiro. Respected and worshipped in every age. Respeitado e adorado. O respeitado e adorada em todas as idades. So I stay in self-respect. Então eu mantenho o autorrespeito. And give respect to everyone. E dou respeito a todos. Om Shanti. Om Shanti. Todos vocês amam novidades, não é? Vocês escolheriam as coisas velhas para guardar, mas não para usar. Vocês pensariam em coisas novas para usar. Então, permita que haja novidade em cada aspecto. Os seus pensamentos também deveriam ser novos. Faça esforço com entretenimento. Às vezes, os filhos fazem esforço com tanta força vendo isso. Babidada sente pena. Vocês batalham muito. Captada sente muito. Vocês batalham muito. Não precisa fazer isso. Mas você faz. Por quê? Por causa da sua própria fraqueza. Então não faça esforço. Onde você labute muito. Faça o seu esforço com grande prazer e entretenimento e alegria. Você está desfrutando disso? Você se lembra de um ou de outro? Não é nada novo.
você deixa de lembrar de alguma coisa, mesmo por um momento? Quando você tem que lembrar de alguém? Por que que você não se lembra dele? Por que você deveria se lembrar de alguém que te causa prejuízo ou perda? E você se lembra dele e fica isolado. Por que você deveria lembrar de alguém assim? Por que você causa angústia para você? Deixe que simplesmente haja Baba, meu Baba. Funda todos os sentimentos limitados de meu em somente meu Baba. Então, funda tudo em meu Baba. Feche tudo em meu Baba. Quanto mais você sentir meu, você deve dizer sobre um único com seus lábios. E a única coisa que deveria tocar seu coração é meu Baba. Aqueles que aceitam o meu Baba em seus corações nunca esquecem Baba. Om Shanti, welcome to Om Shanti, bem-vindos a Vyakti Parivar. Hoje é o dia 10. Seja aquele com autorrespeito elevado e continue dando respeito a todos. O tema de hoje é o direito de receber respeito imperecível. Agora vamos ouvir Mohini Didi. Om Shanti, everyone, okay? Om Shanti a todos, estão ok? Estão todos bem? Que bom. Pelo menos aprendemos a nos manter ok, bem. E neste retiro, estávamos conversando sobre nos manter plenos, full. Uma coisa que gostamos na idade da confluência, precisamos fazer mais. Conforme Baba estava dizendo, você não precisa labutar, mas deve aproveitar. Então pense, desde que Deus veio, Ele começou a nos dar a respeito. E isso se torna o nosso autorrespeito. Então, pense na primeira vez que você recebeu Drishti. Como que Baba olhou para você? A intoxicação que surgiu? Que tipo de poder você sentiu? Baba knew our part of the whole cycle. Baba conhecia o seu papel do ciclo todo. Então, Baba começou a nos respeitar. Conhecia nosso papel. Deus nos respeitou como imperadores, altos soberanos,
imperadores da Idade de Ouro. Então, olhe para o meu autorrespeito. É o que Deus me deu. E a razão dele dar respeito. Eu estou falando devagar para vocês sentirem, para se lembrarem do início, quando você veio para Baba. E na idade que foi, pode ser jovem, adolescente, 20 anos. O Drishti de Baba elevou os pensamentos. Como eu pensava antes, e Baba olhou para nós e mudou os nossos pensamentos, a maneira de pensar para nós. Mesmo Mama, o seu Drishti, eles olhavam para nós da forma como começamos o nosso papel na Idade de Ouro. Eu me lembro que Baba Yumamuli estava perguntando, Baba estava perguntando onde começava a Idade de Ouro, aonde o ciclo inicia, na Idade de Ouro ou na confluência? Na Idade da Confluência. Então, começamos a Idade da Confluência conhecendo Baba. E nós como os filhos dele. Baba nos adotou. Baba nos adotou. Baba nos adotou. We are sovereigns, we are emperors, right? E o que nós somos? Somos autos soberanos, somos imperadores. So internally, deeply create that self-respect. Então, internamente, profundamente, crie esse autorrespeito. And no one should be able to... E ninguém deveria ser capaz de chateá-lo ou provocá-lo para deixar o seu assento. As pessoas têm operações diferentes, vão dizer coisas diferentes, vão dizer isso, aquilo, ouvir isso. Eu me lembro que tantas vezes eles diziam, a Baba não disse isso para mim. Baba nunca disse isso para mim. São as bênçãos de Baba. É isso que Baba me diz. Porque Baba conhece o nosso papel do Kalpa inteiro. A Índia era diferente. Quando eu vim para os Estados Unidos, levou tempo. Cidades grandes, países grandes. Nós esperávamos para fazer serviço e não acontecia. Baba dizia, vá para outros lugares. E alguém então me falava diretamente, porque você é indiana, isso não acontece. Você precisa de mais alguém de cor branca, da mesma língua. Estou tão feliz de ouvir isso, mas Baba tem que me dizer isso. Baba me diz isso e eu não posso deixar. E Baba disse, sente-se. Como Dadi Junk, não se mexa, não saia daí. Ela foi para Madhuban e depois ela não foi para Madhuban para conseguir o visto dela. Baba me deu direções. Então, não é uma questão de dizer quem me fez sentar, se está certo ou errado. E então, o nosso autorrespeito está baseado
naquilo que estamos fazendo está baseado nas direções de Deus. Alguém quer deixar o seu lugar uma vez ou outra? Não posso fazer isso. Baba disse, você é digno. Baba me deu esse assento. Baba me fez instrumento. Então, essa dúvida não vem no autorrespeito, quando eu estou no meu autorrespeito. Quando há autorrespeito, você confia no ser e você desempenha seu papel de uma forma muito real. E então, na idade da confluência, o respeito que Baba nos dá se torna o nosso autorrespeito. E daqui, começamos a desempenhar o nosso papel. E então sabemos que todos respeitarão e também adorarão mais tarde. E não é que há desejos sutis. Alguém pode pedir por respeito, mas você mantém o seu auto-respeito. Baba disse, quanto mais vocês se moverem adiante em direção ao seu estágio de perfeição, mais vão amá-los. Vocês não estão procurando por amor. Por que as pessoas não me amam, não me respeitam? E se você fizer isso, significa que você não está no seu auto-respeito. E eu estou dando respeito aos outros? Eu estou recebendo respeito dos outros? Tudo depende de eu estar no meu auto-respeito. Costumávamos fazer adoração. E depois, então, nos tornamos dignos de adoração. E na idade da confluência não há adoração. Mas há muito, muito por amor, sentimentos puros, como na adoração. Então, na idade da confluência e autorrespeito, me torna correto, pleno, para experimentar e ter respeito, receber respeito nas quatro idades. Notamos que mesmo no templo, os devotos não estão sozinhos para tocar as imagens, os pés. Existe um padre Brahmin que vem junto. Ele olha o que você trouxe para oferecer e ele vai oferecer e te devolver. É o que se chama de prasad. E o nosso autorrespeito é o que nos sustenta, que preenche os nossos aventais, nos torna dignos. E o mais importante, Baba diz, eu os sirvo como pai, eu os sirvo como professor e como Satguru. Eu te dou companhia, como companheiro. Baba se torna disponível e presente para estar conosco o tempo todo. Então, a nossa lição para amanhã é confluência e o autorrespeito. Respeito de Deus. Reconheça seu papel para o ciclo inteiro. Mas eu tenho que, no presente, ser isso para desempenhar aquele papel. Então, estando em autorrespeito, no seu autorrespeito,
Eu olho para todos com esse respeito, como Brahma Baba fazia. Eu ainda sinto isso. Primeira vez que Baba deu Drishti, Brahma Baba deu Drishti, qual é o real serviço nestes dias? É olhar a todos com respeito, para aquela alma ser tocada, o papel deles emerge, e a alma é capaz de permanecer no seu auto-respeito na qualidade da confluência. Om Shanti. Om Shanti Avyakti Parivar. Vamos tomar Drishti de Didi e nos lembrar de Baba. Depois vamos fazer a revisão da Murli e meditação. É minha fortuna que eu estava em Karnal e eu estava com Mama naquele momento. Eu nasci em Amritsar, Kumaris nasciam em Amritsar, então Mama pegou as máquinas de costura e as Kumaris que estavam em escravidão as ensinavam. Então, as Kumaris vinham às 10 horas e iam embora às 4. Com essa ideia de aprender a costurar. Depois disso, a nossa Manor Dadi fazia uma competição comigo. Dadi em Delhi, Dadi em Bombay. Todos sabiam que Baba me amava. E Mama estava muito feliz de ver os Kumaris. Ela me trouxe para Karnal. Então, Baba disse, lembre-se apenas de um pai e gire o disco da autorrealização. E terceiro, torne outros como você. Então, os Kumaris vinham às 10, iam embora às 4, para aprender a costurar. Especialmente assistindo Mama, eu tive muito benefício. Ela valorizava tanto tempo. Eu nunca ouvi uma palavra extra de Mama. Ela nunca falava dos erros dos outros, nunca. Se alguém falasse dos erros de alguém, Baba, Mama dava as direções. Fomos sustentados com tal realeza. Então, podemos progredir rápido. Estou tão orgulhosa dela. Vou contar uma história de Mama. Foi em Pune. Baba enviou Mama para fazer um monte de serviço. E quem ia tomar conta de Madhuban? Baba enviou Mama. Mama perguntou, venha para Madhuban. Um novo centro abriu. E aí, no dia seguinte, ele me falou que Mama estaria indo para Delhi, para que eu fosse com ela. E eu fiz uma expressão assim de um dilema, Baba disse. Um bode veio. Uma leoa vai com Mama. Um novo centro foi construído. Fez uma pequena cara e a chamou de goat, de bode. Então me mande com Mama no trem. Quando eu alcancei Delhi, eu pensei que estivesse com Mama. Eu comecei a fazer o serviço logo em seguida. E aí, então, ela desceu do trem com Mama e foram para o local. E aí tinha que ir para Karnal. Ok, nós fomos a Karnal. Gange. Depois para Kanpur. E assim para
Conhecimento pode ser chamado de chuva. Pode ser uma espada que mata qualquer demônio. Na mão de Krishna mostraram uma flauta, a Murli. Mostraram guitarra para a deusa. Não quer dizer que ela vem aqui e toque um instrumento. É o conhecimento. Vilyapyaksh, começando 1969, o ano que está sendo feita a revisão 1971, conversando, falando ao coração de um anjo. Om Shanti. Om Shanti. Murli Avyaksh. 22 de janeiro de 71. Os sinais das almas sentadas no trono do coração. Elas não serão capazes de transformar os outros na personificação de todas as mareadas do clã Brahmin. Eles próprios carecem de poder e, portanto, não podem colocar poder suficiente em outras almas para que possam seguir todas as mareadas. Eles definitivamente sairiam da linha de uma ou outra mareada. Eles entendem tudo. Não há falta nesse entendimento. Eles terão a compreensão total das mareadas. Mas faltará o poder de seguir essas mareadas. Por causa disso, as almas que eles servem também, nelas também faltará poder. E então, elas não poderão dar um salto alto. Eles perdem muito tempo, terminando com seus sanskars. Agora verifique a sua forma em todos esses aspectos. Só pode haver bons e bonitos frutos quando se dá atenção à árvore em todos os aspectos. Você deve prestar atenção em tornar a terra fértil, depois semear a semente e depois regá-la. Você tem que prestar atenção a tudo isso. Para preparar esse fruto elevado, o poder de terminar os sanskars, isso é, o poder de arar a terra é essencial. Junto com isso, assim como quem semeia tem que prestar atenção em tudo, da mesma forma, você deve tornar as almas amorosas, cooperativas e a personificação de poder. Se pelo menos um disso estiver faltando, o que vai acontecer? Foi dito a vocês no início de que eles não poderão se sentar no trono do coração. É por isso que os professores devem prestar atenção a todos e cada um. Quando você diz às pessoas sua meta e objetivo, o que você diz a elas? Que vocês querem se tornar divindades. Esse é o objetivo que vocês dão para eles. O louvor das divindades é que elas são completas com todas as virtudes e etc. Então, você deveria manter essa meta. Você deveria se empenhar para preencher cada alma com todas as virtudes. Vocês, professores, têm que se esforçar tanto em cada um e que nenhuma única alma reclame que seu professor
ou o instrumento não chamou sua atenção para algum aspecto específico. Se eles fazem algo ou não, é a fortuna deles, mas vocês têm que se empenhar para todos. Ao contrário, de acordo com o presente resultado, há reclamações, mesmo agora. Isso é falta de serviço. Portanto, foi dito a você que quando você preencher aquela alma com tudo, aquele fruto também será digno. Pense nas frutas que você colocaria na frente das pessoas importantes. Seria grande e bonito. O que você costumava ver quando trazia algo para a barba na forma corpórea? Então, agora, aqueles que preparam esses frutos podem trazê-los na frente de Bhaktada. Portanto, preste atenção a isso. Om Shanti. Be one with elevated self-respect and continue to give regard to everyone. Right to receive imperishable respect. Children who have self-respect in this one birth continue to receive respect throughout the whole cycle. In their kingdom too, because of having a right to the kingdom, they receive respect from their people. And for half the cycle, they receive para metade do ciclo, eles recebem respeito de seus devotos. Nesse momento, o Pai, Ele mesmo, deu a vocês, filhos, respeito. This is why you have é por isso que você recebeu respeito, um direito de receber respeito imperecível. Autorrespeito e respeito estão conectados entre si. Srishti Swamanadhari Samman Data Bano Avinashi Sammanke Adhikari Jo Bachche Is Ek Janam Mein Swamanadhari Hokar Rehte Hain उनका सारा ही कल्प सम्मान होता है उन्हें अपने राज्य में भी
राज्य अधिकारी बनने के कारण प्रजा द्वारा सम्मान प्राप्त होता है और आधा कल्प भक्तों द्वारा सम्मान प्राप्त होता है। इस समय स्वयं बाप ने आप बच्चों को स्वमान दिया है, इसलिए अविनाशी सम्मान के अधिकारी बने हो। स्वमान और सम्मान दोनों का आपस में संबंध है। ओम शांति।